Talvez não esteja no céu dessa vez, mas em algum lugar embaixo. Deve ser alguma coisa com o próprio castelo. Algum tipo de emblema ou símbolo. Espere. É, bem aí. Aham. Assim no céu como na terra? Aham. Certo. Agora aponte a mira mais pra cima. O que você tá vendo? É, esses pilares. Deve ser isso. Tudo bem, vamos até lá e damos uma olhada. É, nos encontraremos com Sully e Chloe no caminho. Eles estão lá! Merda! Eles nos viram! Vamos, Charlie, não podemos ficar presos aqui, temos que sair! Puta merda! De onde veio isso? Ei, é o Sully! Podemos chegar até os pilares por aquela torre. Vamos. Temos que alcançar esses caras. Tudo bem com os dois? É, estamos inteiros, pelo menos. Vamos, acho que descobrimos algo. Que bom que vocês estão bem. Você também. Certo, lá está a parede. A entrada da cripta deve ser aqui, em algum lugar. Bom, o que Lawrence tem a dizer sobre isso? Nada. Ele só chegou até aqui. Quais são nossas chances, então? Simbolicamente, dois pilares são usados para marcar uma entrada. Beleza. Quais os dois? E uma entrada para onde? Bom, outro mundo, um lugar sagrado, um lugar de iniciação. Ah, não parece nada divertido. Ei, talvez ali no canto. É, tá certo. Não,
Me dê ele. Bom. Agora o diário. Obrigado. Não confie em Drake. Cadê o Charlie? Quem sabe? Não, não, não! Merda! Ele se foi? Como é que... Ei, Charlie, você tá bem? Hã? Charlie? Que merda. Olha isso. Ah, cara, que tipo de operação secreta é essa? Esperamos que não tenha recebido uma dose grande. Ah, não, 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 não. Ah, merda. Tranquilo, olha pra mim. Charlie, vem aqui. A gente precisa ir, tá bom? Não toque em mim. Fique longe de mim. Tá bom? Ninguém tá tocando você, Charlie. Que porra tinha naquele dado? Seu rosto tá descascando. Bom, seja lá o que era, ele tá viajando muito. Charlie, me escuta. Ei, você tá bem? Sai daqui! Não vou deixar você me levar. Ninguém vai te levar pra lugar nenhum. Tá, vem com a gente, tá? É. Oh, não, não. O chão tá derretendo. Não podemos ficar aqui, temos que ir. Como? Nossa única esperança é achar a entrada da cripta. Ótimo, alguma ideia? Bom, o Charlie tinha descoberto uma coisa, só não sei o quê. A varinha do mágico. Ah, cara, sem o diário dele nunca vamos encontrar. Você não está ouvindo? Deixa eu pensar. Só. Tá certo. Só. Hermético. Preciso. Do grego. Hermes, que significa pilar. Essa parte já entendemos. Sete pilares da sabedoria? Entre misericórdia e gravidade. Esperem. Esperem, entendemos tudo errado. Não é o espaço entre os pilares. Sim. É o pilar do meio. Balanço. O quê? Estava no livro de Charlie. Está. O pilar de equilíbrio entre os dois extremos. Entre preto e branco. Água e fogo, macho e fêmea. O caminho do meio. O caminho do meio. É isso aí. Sully, me dá uma mão com isso. Beleza, vamos lá. Não, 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 não. Não, tá tudo bem, Charlie. Vamos, cara. Sim, sim, sim. O caminho pra cima e pra baixo é o mesmo. Beleza. Aí vai. Por aqui. Parece que vamos ter que passar por aqui. Certo, vocês vão em frente. Vou ajudar o Charlie. Passando. Vem, parceiro. Você tá bem? Onde? Onde você tá me levando? A gente só vai passar direto por aqui, tá? Por que você tá fazendo isso? Vai ficar bem, parceiro. Para de focar em mim! Você tá bem. Vai com calma. Vai com calma, Charlie. Tá certo, parceiro. Espera. Só. Só. Vão em frente, tô com ele. Meu Deus. Vamos iluminar o caminho. Meu Deus. Só. Vamos, cara, estamos quase lá. Meu Deus. Meu Deus, tá fechando. Tá fechando. Meu Deus. Pare. Pare. Pare, pare, pare. Pare. Não consigo. Não consigo. Não consigo respirar. Eu não. Eu não consigo respirar. Tem que sair, tem que sair. Tem que sair! Tem que sair! Meu Deus. Só calma, tá bom? Meu Deus. Não, não, não. É isso. Não, não. Charlie, vai em frente. Só mais um. Não vou deixar você! Quero uma... Escute.
Tá bom, só. Para! Bom, para! Escute! Desculpe. Estamos quietos. Espera um segundo. Você não ia atirar em mim, ia, cara? Como um cão raivoso. Nossa. Vamos tentar isso de novo. Eu vou primeiro dessa vez. Me siga. Não, eu não vou te abandonar ainda, não. Vai você. Ah, ótimo. Depois você vai apontar essa arma para minha nuca e me contar sobre os coelhos. Ei, joga em limpo, garoto. Sim, vamos lá. Você está quase lá. Anda logo, temos que ir. Eles vão nos procurar.